Olá, seus lindos e seus lindos, iniciando mais um vlog pra vocês. Antes de começar meu vlog, gostaria de pedir pra vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho pra receber novas notificações de novos vídeos. E não se esqueça que aqui tem minhas redes sociais, tem minha caixa postal. Estou em Moreaé, em Minas ainda, hoje é dia 28. E amanhã a gente vai pra roça. Eu vou ver se eu consigo dar uma gravada pra vocês. Não vou falar, só vou filmar, porque o pessoal não gosta. Então, o que eu poder gravar, lógico, não gravar o pessoal, vou gravar só a rua, o que eu ver lá, tá? E todo mundo vinzinho, gente. É meu vinzinho aqui, ó. Meu vinho. Vinhozinho. Que hoje é sábado. Tô vendo, assistindo a televisão. Tá um calor, por isso que esse barulho do ventilador, tá? Tô falando um pouquinho mais alto pra vocês poderem ver, tá bom? É, beijo, gente, fica com Deus. Vou ver minha novelinha. Tchau. Ah, lembrando, tá? É, a gente vai sair um milagre divino, porque ela vai visitar a irmã dela, que ela vai voltar pro Rio, então ela tem que visitar a irmã. Então, graças a Deus por isso. E aí eu vou fazer de tudo para gravar para vocês, tá bom? Quero gravar minha rotina, o que eu puder gravar para vocês, eu vou gravar. Ó, fica com Deus, beijo de luz. Tchau. Não se esqueça de me seguir no Instagram, tá? Ok? Priscila Santos 773. Eu acho que é isso. Eu acho que é isso. Eu vou deixar tudo aqui na descrição, tá bom? Tchau, gente. Dia, gente. Meu Deus, eu mereço isso. 5h54. Combinado, eu acordar às 6h30. Mas aí, mandando acordou, se eu já não tô acordando mais cedo. Ai, meu Deus. Vamos lá fazer o café. Tchau. Bom dia, gente. Daqui a pouco eu vou pra roça almoçar com a família da senhora que eu tô cuidando. Saí de casa, uhul, glória a Deus. Aí eu botei uma bermudinha, uma blusinha. Arrumei um pouquinho, né? Ninguém merece. Botei um protetor solar, por isso que eu tô brilhando desse jeito. Porque tá calor, tá muito quente, que não tem como eu mostrar pra vocês o sol, né? E é isso. Beijo, gente. Fica com Deus. Ó. Beijo de luz. E eu falta oito. Não, 7 ou 8 dias, eu acho. É. Ai, saudade de casa, não aguento. Vejo a hora, cheguei em casa. Beijo, gente. Olha aqui. Olha que plantinha, gente. Linda. Ó. Ó. Que a laranja é da terra, né, gente? Nossa, laranja, ó. Ai, que lindo! Oi, a mais linda! É! A briga dele com lá em Friburgo, aí eu vou pra lá. Assim que eu chego. Pra me colocar no meu. Aham. Aqui, velho. Zezé, vem cá. Olha que lindo céu, gente.
Olha que interessante, gente. Nunca vi essa árvore aqui. Ela estava falando sobre essa árvore aqui. Que linda. Essa árvore, ela tem plantinhas, ó. Não é? Olha o fogão ali, gente. Não, bate com couro, com tesouro, porque assim. Tá falando assim, olha. É mesmo? Não, mais dinheiro. Tá falando assim, olha lá. Ah, e é mais gente, não é? É. Sim. Vem. Sim. Cuidado aí, devagar. Me olhando, é? Ah? Nossa, não acredito, me olhando. Que foi? Hã? Ah? Gente, que foi? Que foi, bebê? Que foi? Hã? Nossa, tava me olhando de longe. Não entendi. Parece que me conhece, é? Hã? Olha. Ei! Ai! Ai! Gente, esse bicho me dá um coice, eu vou rir muito. Olha! Tio, olha! Olha que bonitinho, gente. Ah. Olha que fofinho, tem a igreja ali. Cuidado com o cachorro. Hein? Que lindo. Dora! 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 Dora
Que linda. Mais outra casa que eu vim, gente. Tanta casa para visitar. Tanta. Eu vim ver o que que tá passando aqui. Eita, melhorou? É isso, meus amores. Esse passeio bom, foi ótimo, foi maravilhoso. Agora encerrando com o meu copinho de vinho aí. Beijo, gente, fica com Deus. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Beijo de luz, tchau. Se esqueça de se inscrever, hein? Quem não se inscreveu ainda, hein? E ative o sininho. E na descrição também tem minhas redes sociais e minha caixa postal. Beijo.